Que é isso? O quê? Não sei. Deixa eu ver. Deixa que eu tenho que corrigir isso pra tudo. Aqui, deita aqui pra ver melhor. Que estranho. Parece cravo. Ai! Desculpa, desculpa. Ah, tá bom. Melhor você ver isso. Eu vejo amanhã. Fraco, é. Doeu? Não. Eu vou mandar essa amostra pro laboratório. Pode ser um tipo de acne. O exame deve ficar pronto em 2 ou 3 dias. A gente precisa aguardar. Posso me vestir? Oi, Chico. Eu tô aqui na loja de peixe. Tá. Não, não é hoje. Não vou esquecer. Fui. E receitou uma pomada. Tá, depois eu te explico. Beijo. Ou então, tem de vários tipos, vai depender do que você quiser. Quero um parecido com esse, só que dourado. Tá. Eu vou levar um pouco de ração também. Eu vou pegar. Clarice?
Larissa tá aí? Oi. Tudo bem? Tudo. Você deixou a torta queimando no forno. Me esqueci. Eu vi. Você quer... Desculpa. Será que ele vai perceber? Clarice! Olha quem tá aqui, Amanda. Tia Clarice, dá um beijo na sua professora. Oi, Amanda. Tudo bem? Foi bem de recuperação? Foi tudo bem, não foi, filha? Cadê o seu? O meu tá no acampamento, volta hoje. Eu tenho que correr pra pegar. Maravilha, ele. Criança tem que se divertir mesmo. Nada de ficar trancafiada em apartamento as férias todas, né? Amanda não... É ótimo! Usei 2 semanas, meu cabelo tá uma palha. Tô me sentindo outra. Seu cabelo é normal? Ou é oleoso? Acho que é normal. Você tem que levar o condicionador também. Exato. Próximo cliente. Senhora, por favor. Bom dia. Oi, desculpa. Obrigada. Oi, filho. Desculpa o atraso, viu? Tem muito trânsito. Tchau. Tchau. Como foi o acampamento, filho? Foi legal. Foi legal, só isso? Teve gincana? Teve. E aí, vocês pegaram em que lugar? Segundo. Mas tinha quantos times? 5. Então tá ótimo. Tá, ele dormiu rapidinho, tava cansado. A ferida, como é que tá? Tá bem. Eu posso ver? Está machucada. O Fred falou que é normal, que no começo espalha até a pomada fazer efeito. Tá, Clarice, só que se não melhorar, eu vou com você ao hospital amanhã, tá bom? Tá. Mas isso quem decide é o Dr. Fred. Tá. Vou tomar banho. Você viu minha navalha? Não. É que eu queria que ele me visse ainda hoje. Piorei. É, ontem à noite eu passei bastante mal. Certo, eu vou tentar então com o celular dele de novo. Obrigada. Mãe,
Por que o Buda não quer comer? Não bate no aquário dele, tá? Já disse pra parar de bater. Não é pra dar comida. Você mata ele assim. Vambora, você tá atrasado pra escola. O mais preocupante, Clarice, é a velocidade com que está se espalhando. Talvez você precise passar a noite lá na clínica. Tudo bem? Eu vou passar sua ficha pro Ivan e se você precisar avisar seu marido, é só discar o zero, tá? Tira do armário a mala azul e separa umas mudas de roupa. A senhora vai viajar? Que eu já tô indo. O jantar tá pronto, eu deixei as roupas separadas em cima da cama. Uhum. Você precisa de mais alguma coisa? Não, não preciso. Pode ir embora. Obrigada. A senhora sabe quando volta? Eu ainda não sei, mas você continua vindo normalmente, tá bom? Tá, tudo bem. Boa viagem.